children, to allegedly running, quote, breeding farms, where women existed for the sole purpose of making babies. And the journalist who broke this story was Sabrina Bittencourt. A gente já descobriu que existe uma rede de tráfico de crianças, tráfico de bebês há mais de 20 anos, feita de forma completamente organizada e com muitos cúmplices. A gente tem recolhido depoimentos, relatos adotivas dessas crianças que foram vendidas entre 20 mil e 50 mil dólares na Europa e nos Estados Unidos e na Austrália, em fazendas, em lugares remotos em Goiás e no norte de Minas, que serviam de matrizes para a criação, para ficarem grávidas, para entregar esses bebês que eram vendidos e depois eram mortas. Soon after this video, Sabrina was found dead in what local authorities ruled a suicide, but we both